E o Londrina apresentou hoje mais um reforço para a Série B do Campeonato Brasileiro. Como a direção do Londrina decidiu priorizar o início da Série B, o Tubarão deve entrar em campo para enfrentar o Cianorte no domingo às 11 da manhã com uma equipe alternativa. Jogadores como o capitão Germano, o lateral esquerdo Ayrton e o atacante Fabinho serão poupados da partida. A novidade são os reforços que estão chegando para ajudar na campanha da Série B. Na tarde desta terça-feira, o atacante Arthur do Palmeiras foi apresentado no CT da SM Sports. Aos 19 anos, ele já defendeu a equipe Alviverde, o Novo Horizontino e a seleção brasileira Sub-20. Ele fica por empréstimo até o fim do Campeonato Brasileiro e quer colaborar para colocar o Tubarão na Série A. Acho que vim para somar. Acho que muito bom estar no Londrina, disputar uma Série B. A gente vai com essa força total para a Série B e com pensamento positivo. Espero que dê tudo certo.